800 crianças do primeiro ciclo a dançar de pijama este hino da missão pijama. Thank you.
Encontro de gerações, ao som de Por Ti Sou, interpretado por Ana Rita, uma das cantoras que integra as Ninfas do Atlântico. Agora, Miquel Abreu, com um clássico que todos conhecem, o Imagine, de John Lennon. Aos 600 anos do Porto Santo.